Olá, humanos. Voltamos ainda no bloco da biotecnologia. Bom, nesse bloco a gente vai falar de células-tronco. Não sei se já pararam para pensar, mas quando o espermatozoide entra, penetra no óvulo, dali acontece a fusão dos núcleos e vai dar origem a uma célula-ovo. A partir de uma célula-ovo, nós temos todos esses tecidos, nós temos toda essa complexidade de células, células com formas diferentes, com funções diferentes, com o mesmo DNA, com o mesmo padrão de DNA. Como é que podem as células terem os mesmos genes na mesma sequência e apresentarem formas e funções diferentes? Legal? Bom, esse ligar e desligar genes, legal? Que vai acontecer à medida que a célula vai ficando mais velha. Uma célula tronco tende a fazer mais ou menos 150 mitoses ao longo da sua vida. Pode parecer pouco, mas a cada mitose dobra-se o número de células, então você pode pegar aí uma progressão geométrica para você saber. Essas células tronco são células indiferenciadas. Elas não têm uma funcionalidade certa. Ela é como se fosse um aprendiz ainda, tá legal? Então vamos colocar aqui, células indiferenciadas. Células indiferenciadas. Bom, só que existem dois grupos de células-tronco. Existem as células-tronco embrionárias, existem as células-tronco adultas. As células-tronco embrionárias são aquelas que ficam lá no embrião, lá durante a formação do embrião, ainda na fase de mórula. Para quem não lembra, ó, tá aqui. A tuba uterina está aqui, o útero está aqui. Aqui tem o endométrio. Ok? Quando o ovo é formado aqui, ele vai se deslocando para cá e vai aumentando o seu número de células, até chegar um conjunto de células aqui chamada de mórula. Essas células aqui na mórula pode se transformar em qualquer célula do seu corpo. Depois vai ter um salto para cá, onde ele vai se fixar na parede do endométrio. Essa fixação, ela é chamada de nidação. Vou colocar dessa cor aqui. Ela é chamada de nidação. E quando eu amplio esse agora embrião, o blastocisto, ele tem três conjuntos de células. Legal? Os três conjuntos são o trofoblasto, a blastocele, que é a cavidade. Lembrando que o trofoblasto vai dar origem à placenta. E aqui, o embrioblasto. Aqui ficam as células embrionárias. Então, existe uma pesquisa muito grande com embriões humanos, porque muitos embriões humanos estão sendo congelados. Esse congelamento, ele vai acontecer da seguinte forma: uma pessoa vai procurar um grupo de alguns médicos, alguns especialistas, não precisa ser médico, alguns especialistas, que fazem um cálculo para saber qual é a probabilidade que os seus filhos tenham, ou que a próxima geração tem, de desenvolver determinadas doenças. Então, quando o casal está a fim de saber isso, ele procura um profissional que vai fazer uma técnica chamada de aconselhamento genético. O aconselhamento genético é pegar a árvore genealógica de um, a árvore genealógica de outro, e estudar quais são as alterações que podem acontecer, fazer um cálculo, faz um cálculo, e desse cálculo ele vai lá e te diz qual é a probabilidade de um determinado erro, uma determinada doença ou determinada falha genética acontecer na próxima geração.
Ele não está dizendo que acontece, ele está dizendo que pode acontecer, pode vir a acontecer. Bom, então quando esse casal resolve fazer isso, e ele, dentro desse aconselhamento genético, eles partem por uma reprodução in vitro em laboratório. Então, ficaria assim, daqui a pouco a gente volta nisso aqui. O casal fez um tratamento, ela retirou, foi retirada dela 10 óvulos, porque se são tratamentos caros, 10 óvulos. O pai da criança entrou, foi lá, forneceu os espermatozoides. O cara separou 10 espermatozoides viáveis, o cara é especialista nisso, retirou o núcleo desse espermatozoide e colocou aqui dentro. O nome disso é fertilização in vitro. Legal? Pronto. Numerou os embriões. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Considerando que tudo vai dar certo, 10 embriões depois de alguns dias. Congela esse embrião. Faz um teste de DNA em cada embrião e marca os embriões que têm aquelas características que ele estudou, que ele pesquisou. Chama o futuro casal e diz o seguinte: olha, dentro da pesquisa que nós fizemos, lembra que eu mostrei para vocês, o embrião número 2, o embrião número 7 e o embrião número 9, eles não têm os genes que nós estudamos, então não existe a possibilidade de manifestar esses genes. Em nenhum momento ele disse que outros poderiam se manifestar. Bom, o casal agora vai pegar esse embrião e vai fazer uma inseminação artificial. Inseminar é colocar dentro, tá legal? Inseminar. Qual que esse casal vai escolher? Quais embriões ele vai escolher? Aí você, claro que é o 2, o 7 e o 9. Por quê? Porque os outros são defeituosos. Entra a bioética de novo, mais a religião. Quem é você para escolher quem vai nascer e quem não vai? Ah, mas isso aqui ia ser defeituoso. Não, não, ele disse que existe o gene, mas em nenhum momento ele disse que ia se desenvolver ou não. Então você gera uma outra polêmica. E a bioética vem para discutir isso. Por exemplo, se você for levar isso em consideração, esse indivíduo aqui, que aos 8 anos de idade foi inapto para o estudo, Einstein. Esse daqui, que tinha uma série de defeitos genéticos, esclerose lateral amiotrófica, um monte de problemas, também não era para ter nascido. Stephen Hawking. Então, quando você escolhe quem vai nascer e quem não vai, você freia o processo evolutivo. Então, essas técnicas aqui, essas dicas, quem vai analisar é o conselheiro genético, tá legal? É um aconselhamento genético. Bom, voltando aqui. Se anunciada a questão, perguntar assim, em quais grupos, marque a opção que diga o composto celular que tenha maior número, ou as células são totalmente embrionárias, são totalmente totipotentes. Se ele te deu essa célula aqui e não citou essa, essa aqui é a resposta correta. Mas se ele te deu essa e te deu como opção células da mórula, você vai marcar células da mórula, tá legal? Porque as células da mórula, elas podem, quando elas chegam aqui, elas se transformam em células que vão formar a placenta e células que vão formar o embrião. Já deu uma diferenciada. Aqui não. Então, depende da pergunta. Tá legal? Bom, deixa eu... Tira o print aí do... Isso aqui que é interessante. Ok? Vou apagar isso aqui. Do aconselhamento genético. Então, olha só. Essas células são classificadas em...
5 grupos. Essas células aqui são as totipotentes. Elas podem se transformar em todos os tecidos que você tem. Então, elas são chamadas de células embrionárias. À medida que elas vão fazendo mitoses, elas vão se especializando. E agora, ela pode se transformar em determinados tipos de tecidos e não outros. Sofreu mais mitose, foi amadurecendo. Agora pode se transformar só em algumas e não num monte. Óligo é poucos, agora só posso me transformar em determinado tipo de tecido. E as unipotentes são as células que vão dar origem àquele tecido específico. Então essas células aqui são chamadas de células adultas, células-tronco adultas. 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 Essas células totipotentes, elas sofrem menos rejeição, porque elas não têm ainda suas estruturas de glicocálicos, de reconhecimento de células vizinhas ainda. Então, elas são mais utilizadas. Então, existe uma briga, uma disputa muito grande com essas células embrionárias, porque existem muitos embriões humanos congelados, muitos. O Brasil tem bastante. Fazer o que com esses embriões? Aí muita gente joga fora. Não pode. Quais são as regras para se utilizar? Para isso tem que ter uma legislação para isso. Para isso, né? Fica legal. Então tem que ter uma legislação para isso. O Brasil tem uma legislação bem moderna para estudos de embriões humanos. Mas outros países não têm. A questão passa a ser política, passa a ser religiosa, passa a ter um monte de coisas. Então, a bioética ela também vai entrar nessa área, dentro da legislação que existe no país, para saber o que, que dá para fazer e o que, que não dá. Tá legal? Bom, então a gente fecha aqui a parte de células-tronco, células embrionárias, células adultas, que pode se transformar ou não em outros tecidos. Tá ok? Alô, gente? Um abraço para vocês.